A partir de segunda-feira, o Siretran de Tubarão terá uma hora a mais de atendimento. O serviço funciona atualmente do meio-dia às 6 horas da noite e agora passará a ter expediente até às 7 horas da noite. Isso se deve à prorrogação da extinção do contrato do governo do estado com a empresa terceirizada que presta serviço para o órgão. Atendendo o anseio da população, para que a população possa sair do seu trabalho às 18 horas, como é a regra de atendimento aqui na nossa região, para que consiga ainda resolver a sua demanda aqui na Siretran, tanto no setor de CNH, veículos e imposição de penalidades e multas. Então, eu creio que ficará muito positivo para a população. Esse atendimento ele vai ser diluído no decorrer desse período de 7 horas, então será bastante produtivo. No começo do mês, o governo do estado havia decidido extinguir o contrato com a empresa terceirizada, que atuava no setor da segurança pública. A última rescisão ocorreria nesta sexta-feira, e assim só o Siretran de Tubarão ficaria com apenas 10 servidores. De acordo com a delegada, esta prorrogação é necessária para regularizar a situação dos terceirizados, até que seja feita uma nova licitação. Assim, o serviço não fica prejudicado. Houve esse problema porque não se pensou nessa situação que dá continuidade do serviço público. Com a extinção, nós teríamos uma descontinuidade, o que não pode acontecer. Então, o governo olhou para essa situação, haverá essa prorrogação, depois no contrato que extinguiu na sexta-feira, que antecedeu o carnaval, provavelmente um aditamento, para que se finalize toda uma licitação regular para a contratação desses servidores. O Siretran da Cidade Azul realiza em média 10 mil atendimentos por mês. Para evitar transtornos, a orientação é que as pessoas evitem formar filas antes do horário de abertura do serviço. Quando a Siretran começava a atender às 8, a fila começava às 7. Quando ela começava a atender às 9, a fila começava às 8. Quando começou a atender meio-dia, a fila começava às 11. Depois de uma hora, duas horas, aquele atendimento já se fluidificava. Todavia, aquele estresse da espera por uma hora é muito danoso para a população. Então, a gente orienta que a população venha em diversos horários, de acordo com a sua programação. Hoje vai estar aberto do meio-dia às 19, e que não, porque aquela entrada é o horário mais estressante para a população. Que evite esse horário até por uma forma de um atendimento mais qualificado, mais tranquilo, do que aquele horário de atendimento do início da tarde.